Aqui de São Paulo. A Lei Água da Casa, sancionada pelo então prefeito Bruno Covas em 2020, que obriga estabelecimentos a oferecer água gratuitamente, está sob análise agora do Supremo Tribunal Federal. Proprietários de bares e restaurantes já se preocupam com o prejuízo que a medida pode trazer. A reportagem é de Letícia Miyamoto. Este bar e restaurante, localizado na região central de São Paulo, preferiu se antecipar. No cardápio, as opções já estão indicadas. Só é cobrada a água da casa nas opções com acréscimo de gelo por R$ 1,50 ou também com limão por R$ 2,00. Lilian Salum, proprietária da esquina do Fuad, relata que desde que optou por aderir à prática, ainda são poucos os clientes que incluem a água gratuita no pedido. Foi mais ou menos a partir desde 21, mais ou menos, meio de 21. Assim que soube da lei, eu coloquei no cardápio. Isso é uma prática pouco usada, poucos clientes pedem água da casa. E no meu cardápio ainda acrescentei a opção, se o cliente pedir com gelo ou com limão, a gente tem só um valor para acrescentar, pelo menos para pagar o gelo e o limão. Seja para acompanhar a entrada, consumir junto com bebidas alcoólicas ou, quem sabe, finalizar a refeição. No bar e restaurante, também é vendida a garrafa de água de 500 ml por R$ 6,90. Valor importante para fechar as contas do estabelecimento. O consumo de água cada dia tem crescido, diminuindo de suco de natural também, de refrigerante tem diminuído. Quase todo mundo pede água, mesmo que seja até para acompanhar um vinho, ou às vezes a pessoa ingere bebida alcoólica, mas também pede uma água para tomar junto. Então a nossa venda é bem significativa. Para Lilian, se aprovada, a obrigatoriedade deve trazer prejuízos. Se isso virar um hábito do consumidor, nós vendemos bebidas aqui e a gente, principalmente a água, tem um grande valor agregado, onde a lucratividade é boa. Se as pessoas deixarem de pedir bebidas ou um suco ou um refrigerante para trocar pela água gratuita, a gente não tem só o impacto da conta de água ou de manutenção de filtro, mas também sobre as vendas. A Lei Água da Casa, sancionada em 2020 pelo então prefeito Bruno Covas, determina que alguns dos estabelecimentos comerciais podem vender água mineral à vontade, mas também tem a obrigação de servir água filtrada de graça a quem pedir. A prática também deveria estar anunciada de forma clara nos cardápios. A regra serviria apenas para bares, restaurantes, hotéis, padarias, lanchonetes e negócios do mesmo gênero. Na época, a lei que prevê penalidades desde advertência até multa de R$ 8.000, fixou o prazo de 365 dias para que os estabelecimentos se adaptassem. Em setembro de 2021, entrou em vigor. Mas, ao mesmo tempo, um mês antes, a Confederação Nacional de Turismo entrou com uma ação direta de inconstitucionalidade no Tribunal de Justiça de São Paulo, que acolheu o pedido da Senatur e suspendeu a norma. A Procuradoria da Câmara Municipal de São Paulo, por sua vez, apelou para o Supremo Tribunal Federal. Enquanto a decisão não sai, a discussão agita o setor. Eu acredito que isso não é uma coisa que tem que ser fornecida só por um restaurante, se for assim. Então qualquer comércio deveria oferecer, se isso não é uma medida só nossa. Se for, eu acho que teria que ser para todos. Qualquer tipo de comércio deveria oferecer água ao seu cliente, em qualquer tipo de estabelecimento comercial. Segundo Rodrigo Goulart, diretor da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, a Brasel é contra a obrigatoriedade, mas orienta os estabelecimentos. A gente vê a penalização não seria uma medida educativa. Então, a nossa orientação é sempre fornecer como uma cortesia, mas não essa obrigatoriedade. Hoje nós temos, inclusive, antes até da obrigação, antes da lei, nós já tínhamos
ocasiões que eram pedido um copo d'água, a água da casa, e nós já fornecíamos. Então não é só por conta da obrigação que a gente vai passar a fornecer. Para a associação, as dificuldades da medida vão desde a fiscalização até o prejuízo que deve ser causado aos estabelecimentos com a ausência das vendas e despesas pela utilização da água. Porque nós consumimos a água e da mesma forma que a gente paga essa água que entra depois no nosso filtro, nós pagamos também com a saída do esgoto. Então, são dois problemas, é uma despesa cobrada duas vezes, vamos dizer assim, dos restaurantes. Ainda não há previsão para que o caso seja analisado pelo Supremo Tribunal Federal. O relator do caso será o ministro Edson Fachin.